atenção pro Leonardo de Santana da Vargem competindo pela Maiolina e Som. Acompanha comigo, valendo já os 30 segundos, abrindo com 129,9, 131,5, agora 133,3, já aumentando em relação à primeira medição, 134 agora, faltando 18 segundos, excelente marca aí do competidor, 134 decibéis com apenas um sub no carro, 3 volumes, né? O veículo sedã, faltando 7 segundos agora para finalizar, ele compete pela Maiolina e Som e Fábio Som. Leonardo finalizou seu tempo, parabéns, marca de 134 decibéis, conseguiu aí melhorar a...